me apanha uma doença, na porta da minha casa, não entra, uma doença inesperável para morrer, tem 6 meses, que está paralisada. A minha nome é Idalina, venho de Pedra Badejo. Antes de conhecer a Igreja Universal, a minha era abandonada. A minha mãe que é de alguém para criar com 11 anos na praia. Então a minha criação sem amor de família, sem amor de ninguém. Até um dia que encontro uma pessoa que não teve um relacionamento, 16 anos por 17, minha casa grávida. Depois daquela, minha vida foi um inferno. Minha vida baixou para trás, cheia de depressão, cheia de ansiedade, cheia de mágoa, tudo dentro de mim aguenta. Sofrimento de doença de minha filha, me sozinha dentro de casa, me foi atraída várias vezes para fora, ainda fica me só com as meninas dentro de casa. Até que chega aquele ponto que um dia me endoece. Me apanha uma doença, na porta da minha casa, não entra, uma doença inesperável para morrer, tem 6 meses, que está paralisada. Vai para o hospital, vários lugares, mesmo para a praia, consulta na clínica, nada que resolve. Vai para a casa de bruxo, vários lugares, vai não está levado para morte, que está conseguindo abaixo para mim. Uma pessoa paralisada, mão, pé, tudo coronhado. Da gente vai medo, tem dentro da minha casa, que está deita, que está dorme. Tem 3 meses, que está entra no meu quarto para deitar arriba da minha cama. Então entra na porta do meu quarto, da gente alguém está puxando na costa, que está conseguindo entrar. Nada que resolver mais nada, horas que eu sei que eles vão comer para casa de diabo, de bruxo, tudo praia, tudo somada. Horas que chega a casa, minha mais sofrida. Até que chega a ponto de um dia, que a gente só disposto que já melhora, que minha filha tem contão. A minha está tudo pequenote, mas hoje em dia que eles jovens dentro de casa, eles cacham. Estava meia-noite e tal, cada se vem a chão, num lugar tão perigo, bem tudo roupa de noite e a caracha para morar em raça, só cadeira na chão, bem para a manga gente, bem mata a cabeça. Mas quando você chega na mim, mas que está conseguindo para morar medo que você está chegando na mim. Eles vêm carregando, eles vão comer para casa. Se que minha filha vai. Até um dia que encontro uma pessoa de Deus, um homem de Deus. Eu convidam várias vezes em Cabai. Vamos falar, Maria Mioca tem solução. Para morar em conhecer a verdade. Não conhecer a casa de Deus, não conhecer ninguém. Não conhecer somente casa bruxo. Não tinha nada mesmo, nada. Dinheiro já acabava. Tinha os filhos para ficar com fome às vezes dentro de casa. Não fica com nem dinheiro de comprar 1 quilo de arroz. Até aquele dia, hoje na televisão, me mandou numa parte de sala, ele aqui em lugar. Então, quando tinha meninos falando, aquele então que aquela pessoa está convidando, a mim aquele lugar não está aí. Se cima que já gasta um monte de dinheiro, a mim está morrendo se bom que está aí. Para morrer é dor, que para morrer paralisa, fica paralisada, não, é dor que ainda sofre, é dor que minha filha, os vizinhos, alguns estão chorando junto comigo. Aquele dia, me pedi para eles vão comigo, eles vão comigo. Foi bem recebido, foi bem orientado. Foi muito abençoada.
cura mais tão rápido para fazer com fé, para Deus trazer aquele sofrimento, batanda, minha mão batastica, minha pé batastica, melhora mesmo. Naquele melhoria, meu marido volta para casa, larga aqueles vícios de traição que tinha comigo. Faz cerca de 4 ou 5 figueiras santas. Tudo foi abençoado, mas ficava-me uma bênção de Deus, que o Espírito Santo nunca tinha ainda. Bem antiga época de figueira santa, que um sacrifício, me pedi a Deus, mas o último é que lá. Eu subo ao altar, entrega tudo, minha eros, minha vida no altar. Aquele dia que eu recebi o Espírito Santo na igreja, não está lembrando. Quarta-feira, vou para a igreja, pedi a Deus. Sexta-feira, que era o último dia de jejum de Daniel, no tratamento de 3 horas, recebi o Espírito Santo. Senti logamente, na hora, na pedi, senti uma alegria dentro de mim que nunca sentia. Negócio que é verdade, que já recebi o Espírito Santo. Espírito Santo, maior fortaleza na minha vida. Minha maior alegria é receber o Espírito Santo, que é aquele que Deus manda para mim. Hoje, eu tinha 4 filhos, tudo viajado, 3 machos e fêmea. Hoje, a mim, é uma pessoa abençoada mesmo. Eu tenho a casa, eu tenho o próprio negócio, eu tenho a minha vida tudo resolvido. O Espírito Santo tudo está buscando mais ainda para fortalecer na minha marido hoje. Graças a Deus, nós está tudo direito com o nosso trabalho, na nossa horta. Hoje nós está feliz. Amor, hoje nós está uma pessoa realizada, cheia de Espírito Santo na minha vida. Com minhas famílias.